Ah, tamo ali então. Joga uma aí rapidinho aí. Mó, velho, quem que é esse Adalinho aí? É É um o viado aí, Nick. cuzão. Que é isso? Olha o bonequinho dele, velho. Que é isso? Boa. Ah, sei lá, velho. É um boneco do mal mesmo, hein? Boa. Olha o cara sinistro, tô fora. Amarelo, hein, Adão? Quem tu é amarelo? Eu sou azul, eu acho. Tá verde. Sou verde? É. Só olhar no nome lá em cima da tela. Oi, Danger, trabalha com o que, Danger? Agora eu tô desempregado. Ah. Iniciei aqui, deu. Caramba, aqui dentro não tem nada, doido. Oi? O Ídolo vai começar alguma, já começou, Ídolo? Começou já. Começa uma aí, Rocha, põe na área junto. Ai, que já não tem nada. Não, velho, deixa eu ver aqui, meu paraquedas tá sozinho, não tem bonequinha não. Que isso, Kiki? Que isso, gente? Não dá, velho. Jogar uma solo aqui por enquanto. Ah, agora apareceu um bonequinho. Eu também tô solo aqui também, ó. Eu estou caindo de paraquedas no mundo da lei. Eu sou um navegador. Caiu nem pra cima do GTA ali. Só já fiz uma em segundo, vamos ver se funciona. Ó, velho, tem uma pra cima que vem com o do GTA, velho. Eu já fiz mitarelo. Mó merda quando abriu o paraquedas, cara. Cadê essa polícia aqui, mano? O cara doido tá atirando aí que nem um doente, velho. Ele tá no meio do coisa, Vidange. Peguei nada ainda, doido. Caixa, que perto de mim não acha caixa. Ô Dan, você já viu quando você tá no lugar? Aí faz um barulhinho, tipo um rádiozinho? É a caixa, tem que achar a caixa. Tá ligado já, né? Beleza. Peguei mochila, não peguei nada, né? E Dodô entrou na parede. Peraí, não passa isso. Peguei uma mochila aqui agora, falei tanto. Tem gurizada, tem vaga aí? Tem. Tá. Eu tô conectando aqui. Vocês pegam o nitro, vocês pegam o carro aí, só tá nitro, ô Danger? Um carro? Não, pô, tá louco? Tem, tem que soltar nitro, viu? É só apertar R1, ou L1. É, munição, cara. Tá. Pompom, tem pompom, velho. Quer pompom? Pega esse TV alto aí. Tem mais Maito aqui, mano. O que eu tenho parecido? Baba.
Eu não foi direção, não. Vai demorar. Você perde tempo nisso, né? Oh, caiu uma coisa aqui, Danja, nas tuas costas. Tô longe pra caralho de você. Caiu outro drop ali na frente, Danja. Tá caindo drop que só a peste aqui de mim, velho. Eu tô longe pra caramba. Ah, essa linha sai daqui porque ela quer comer. H47, um sniper. Eita, coisa. Tá com aquela igreja que a gente passou, Danja? Caiu outro drop, outro do maleta lá, velho. E aí, Dom? E aí, Danja? E aí, Danja? Vocês estão com o squat cheio, né? Não, tô no aleatório aqui. Peguei um sniper. Se eu puder entrar, o rank. E uma N aqui. Uma R. Ah, mas tá pra fazer um time aí, só esperar, mano. Uhum. O Dani, quase ganhei uma aqui, mano. Não dá conta. O último cara e eu deu uma jogada. Tô sem colete ainda, doido. Só tô com capacete, Dani. Chegou. Ah, viado. Tá de sniper aqui, velho, só captando os caras. Ele vem e abixona. Tá indo suprimento aqui na minha. Aqui, agora, ó, no S aqui, ó. Pagarão, vem aqui, ó. Segue eu, segue eu. Tu é o qual, tu? Amarelo. Ah, tô vendo tu aqui, tu tá nas minhas costas. Tá caindo aqui, ó. Ô Danja, a única casa que tem aqui perto é a que eu tô, viu? Tenta pegar esse suprimento aqui e eu cair fora. Ó, tem um carro aproximando, um carro da polícia, olha lá, ó. Cuidado. Ele tá vindo aqui onde eu tô, ele quer pegar o oito. Cadê? Valeu, louco. Saiu azul ali. Puta, já pegaram azul, caraca. Danja. Oi. O carro da polícia nas minhas costas. Caiu no drop, caiu no drop ele. Não, eu vou entrar nessa casa aqui, que se for andar num canto aberto ali, eu vou morrer, velho. Eita, pessoal. Eu fechei a porta das casas aqui, onde eu tô. Na tua. Ô, Danja, eu tô perto do drop aqui, Danja. Só que eu não posso sair daqui, não, velho. Tô indo aí. Tá ligado onde eu tô aqui? Tô indo aí, tô indo aí. Tem um cara aqui me chamando com um carro aqui, o laranja. O azul. Tô indo aí. Ele quer ir pra onde, doido? A gente tá quase no meio da safe. Ele quer pegar os esquemas, pegar os suprimentos, tem as armas melhores, pô. Quer ir? Vai tentar ir lá? Vai lá, vai lá, gente. Entra dentro do carro. Tem um aí perto de vocês aí, ó. Passa pra casa, vai, passa pro outro lado. Passa pro outro lado. Tá atirando aí, ó. É, lá no suprimento, pô. Já tu tá correndo pra cá? É. Então, é lá no suprimento lá que tá rolando, lá, ó. Vai lá, tá chegando um carro lá, ó. Já pegaram já.
Putz, eu tô no meio do mato, cara. Tô aqui na boca, aqui, cara. Tem cara lá na casa, lá, ó, do sniper. Cadê? Correu no carro lá. Vem, sai da minha frente. Matei, matei, matei outro. Lá no fundo lá, Dodge, lá no fundo lá. Entrou, entrou. Correu, correu, Dodge, correu, correu. Tem um monte de cara lá, N15, no N, no 15, no 15. Tá no 15 lá, tá plantado no 15 ele. Correu, correu lá, olha lá correndo lá no mato lá, ó. No N, no N, tá correndo pro N. Tá correndo pro N.O. agora. Olha lá, ó, tá voltando. Tá na minha frente, porra. Vou lá, Dan. Vai ser só um só. O cara no carro de polícia aí, ó. Eu também, Dan. Vem, vem, vem. Suprimento aí, Dan, suprimento. Derrubei outro aqui, derrubei outro, matei outro. Ó, o cara chegou de carro aí, ó. Ah, onde, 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 onde? Nas minhas costas, nas minhas costas, nas minhas costas. Matei. Ah, o cara de sniper nas costas, matou eu, filha da puta, meu. Ah, o cara tá nas costas aí, ó, só esperando nós parar, mano. Tem um cara nas matei costas, outro, cara matei outro, azul, matei não. Outro. Cadê, cadê, cadê o outro? Cadê o outro? Tá onde? Olha aqui. Tem um perto aí, perto do carro aí, ó. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tá comigo. Tá comigo ele. Ah! Foi. Que merda! Eu vacilei, velho. Quando você foi pra cima, eu tomei dano, eu precisei curar, mano. Ô, Danger. Não, tinha dois caras nas costas, Danger. Eu derrubei um. O que atirou em tu, ele tava agachado, velho, de sniper, só no cantinho da parede, velho. Danger, sorte desse cara, Danger, que esse cara tava sabe de quê, Danger? Ele tava com um capacete e um colete bom, velho. Porque se ele não tivesse, eu tinha matado o outro. Filha da mãe. Eu matei quanto, Danger? Eu matei mais. Matei uns 5, Danger. Matou 4. Matei 4. Boa, olha aí, ó. Seu cachorro louco, viu, Danger?